E aqui tem Criciúma dentro da área. Marquinhos Gabriel para trás. A bola vai entrando contra. Sobra com o Marcelo Hermes. Bate cruzado. Tá lá dentro. Mete a bola na esquerda pro Hermes de cabeça! Gol! Tocou de novo na área, escapou. Vem pro Marcelo, o Hermes lá dentro! Gol! Fez o cruzamento, vai pitar o segundo! Gol! Marcelo Hermes, partiu, bateu, é gol do Criciúma! Tronário, cruzamento para trás, o chute, gol! Vai tentar também de longe, Marcelo Hermes! Hermes para a batida, gol! Vem bola pela ponta esquerda, veio o Marcelo Hermes, cruzamento, desvio! Gol! Vai, Marcelo Hermes! Grande defesa, deu sobra! Gol! Bola com Hermes, cruzamento, gol! Aí o Sport vem tentando, Hermes de cabeça, estava atento. Éder tentou botar a bola no chão, Marcelo Hermes. Bom lançamento para o Felipe Vizeu, saiu o goleiro Felipe Vizeu. Jefferson Paulino. Vai tocando, Criciúma. Assim, Hermes, botou na área, fechadinho, toca pro gol. Pega bem o goleiro. Bola na esquerda, ó. Chega o Criciúma de novo, quase 10. Cruzamento, Marcelo! Aí a sobra com o Hermes. Já faz o lançamento para dentro da área. Chega o Criciúma, Marcinho de primeira! Marcelo Hermes recuperou. Olha o lançamento por trás da zaga, Lohan! Marcelo Hermes, bola perigosa, atenção ao remate, grande defesa. Muita luta pela posse de bola, vai tentar chegar Francisco Ramos, também Brian Riascos, e essa filha posse de bola, tentou enganar Marcelo Hermes, mas o brasileiro ficou com posse de bola. Levanta Hermes para a grande área, cabeceamento ao lado. Para Marcelo Hermes, mete na área, vai lá Joel, o desvio! Foi fechando a porta. Hermes a trabalhar bem, também à esquerda. Insiste de Hermes. Mais um cruzamento, bola perigosa. O cabeceamento sai mesmo por... Agora a bola vai na área, Marcelo Hermes ajeitou de cabeça, tem a chance, o Criciúma bateu no canto! Na esquerda para Marcelo Hermes, cruzamento na área, passou o Candelo, escorou! Boa bola, hein? Marcelo Hermes dentro da área, cruzamento para o meio, Vizeu.
atrás para Marcelo Enes. Só tem Renato Kaiser. Se ele dominar, é boa. Caiu. Abertura pela esquerda, Marcelo Hermes domina, levanta a cabeça, pé esquerdo, bola para a área, cruzamento na segunda trave, dominou, Fabinho bateu cruzado, Jefferson! Boa abertura na ponta, Marcelo levantou! Curioso ali, antes do arremesso lateral do Marcelo Hermes, alguns jogadores do Avaí pedindo para os colegas voltarem. Bola na área, tem a chance o Criciúma! Olha o passe para o Marcelo Hermes. Na grande área dominou bonito. Bateu o Thiago Marques. Pega, Jordi! Aí o Hermes bateu com o desvio. Tá valendo. O Ítalo se esforça para evitar a saída. A posição era legal. Hermes bate na bola. E aí de meia bicicleta! Para Marcelo Hermes, passou Barreto, passa Adriano também, Adriano entregou para Marcelo Hermes, linha de fundo, cruzamento na área, Barreto pegou a sobra, João Carlos escapa o time do Barra. Fica a saída Marcelo Hermes, manda a bola para ataque, vai sobrando com Marquinhos Gabriel para invadir a grande área. Pela arbitragem. Olha o Adriano. Na esquerda para Marcelo Hermes. Cruzamento na área. Passou o Candelo. Escorou. Para Militão. Tentou tirar o goleiro. A bola. Chico Pofo. Invadiu a área. Tenta o cruzamento na boca do gol de bicicleta. Falhou. A batida por cima.